se eu convidasse para um passeio? E se nesse passeio você pudesse fazer as suas compras de Natal? Hoje vou-lhe sugerir a Feira do Stock Social no Centro Comunitário da Paróquia de Carcavelos. Natércia, há quanto tempo é que existe esta feira? Há cerca, penso que 6 anos. Seis anos? E o porquê desta feira? O porquê desta feira? Bom, inicialmente isto aconteceu de uma forma muito espontânea. Nós começámos, a comunidade felizmente começou-nos a oferecer bastantes produtos e nós já não tínhamos capacidade, nunca tivemos grande capacidade de armazenamento e também tínhamos dificuldade em escoar tudo. Então alguém se lembrou de, alguma das nossas colegas lembrou-se porque não fazer uma feira. E começámos por fazer uma feira de forma muito... muito desorganizada, só acontecia de vez em quando. Depois, quando começámos a ter mais produtos e mais... pronto, começámos a estruturar isto e dá, sei lá, 2 anos, acontece de forma regular, todas as quartas-feiras. Isto contribui definitivamente para a sustentabilidade do centro, porque assim, nós recebemos tudo aquilo que as pessoas já não precisam e transformamos isto em valor. Na realidade, as pessoas, quando nos estão a oferecer alguma coisa, como nós conseguimos dar valor a isso, é como se a pessoa nos estivesse quase que a fazer um donativo em dinheiro, não é? A feira acontece todas as manhãs, todas as quartas-feiras da parte da manhã, entre as 9, 9:30 e a 1, 2 horas. Também temos uma loja, Stock Social, que fica em Matarraque, não é aqui no Centro Comunitário, e é uma loja, essencialmente tem roupa, obviamente roupa em segunda mão, como a que está aqui, e tem também uma parte vintage e também tem alguns brinquedos. Eu sou voluntária aqui há 3 meses, estou na triagem de roupa, brinquedos e montar a feira e controlar a feira. O que é que se dedica aqui a esta feira? Dedico uma boa pergunta. Olha, acho que estou a ajudar alguma coisa. Acho que estou a fazer alguma coisa de útil. Decidi ser voluntária porque gostava de ocupar os meus tempos livres, não é? Reformei-me e, como tal, estava em casa. Os primeiros tempos foi muito bom, mas depois senti necessidade de vir ajudar no centro comunitário a fazer voluntariado, não é? O que podemos encontrar aqui nesta feira? Ah, bom, podem encontrar um pouco de tudo. Tudo aquilo que nos, pronto, que a comunidade nos oferece, desde roupa, brinquedos, livros, tudo, desde livros a móveis, a candeeiros, a roupa para crianças, a sapatos, a tudo, tudo um pouco. Eu posso fazer aqui minhas compras de Natal? Pode, há coisas que estão em muito bom estado e que eu acho que há coisas inclusivamente novas que nos dão e que pode realmente comprar coisas para oferecer no Natal. Tenho comprado aqui calças de ganga para o meu marido a 1 euro. Que ele também está reformado e são boas, são pessoas que compram e depois não servem e vêm aqui dar. Também tenho dado muitas coisas para aqui e acho que isto é uma obra que nós temos que ajudar. Uma maneira de nós ajudarmos é vir cá comprar. Já comprou alguma coisa para este Natal? Já, o meu marido já levou. E eu levo aqui um olha, está a ver, este ursinho custou 50 cêntimos. Vou oferecer. Eu, acima de tudo, quero agradecer à nossa comunidade que nos oferece isto tudo e que desta forma contribui para a sustentabilidade do centro e para que, e também tem uma componente ambiental. Nós desta forma há muitas toneladas de produtos que não vão parar ao lixo. E portanto queria agradecer muito à nossa comunidade que desta forma pronto, nos ajuda e apelar sempre à generosidade das pessoas. Por outro lado, isto também permite que quem precisa possa comprar aquilo que de facto precisa a preços muito simbólicos e damos uma segunda vida às coisas.